do extrato de uva azeda, que foi um famoso suco na antiguidade? A resposta é a letra C, o agraz. Um refrigerante muito famoso e popular no século XIX, antes da grande revolução industrial. Foi produzido por grandes empresas de sucos e marcas de refrigerantes. O agraz é um suco ácido, extraído da uva verde e tem muitos usos. Até a próxima! Da semana, não é isso? Doutora, sabe o que me dá vontade de fazer no meio da semana? De comemorar. Vamos lá. Muito bem, Lucas Foco, não é? Sim, sim. Olha aqui, Lucas Foco, muito bem, Lucas Foco. Vamos lá, pessoal, vamos começar com isso, certo? Tudo bem, boas lembranças, não é, Lucas Foco? Vamos lá. Pergunta de número 1. Prontos? Só podem correr quando eu falar já, ok? Como se chama a árvore que dá uvas? Alternativa A. Uveira. B. Videira. C. Cachoeira. E... já! Muito bem, equipe laranja. Olhando ali, equipe laranja. Qual é a alternativa correta? A. Uveira. B. Videira. Ou C. Cachoeira. Videira. Videira? Tem certeza? Absoluta. Impressionante, você está correto! Vocês são crianças muito inteligentes, eu estou impressionado. Vamos agora à pergunta de número 2. Parabéns, equipe laranja. Pergunta de número 2. Como se chama uma plantação de videiras? Alternativa A, uveria. Alternativa B, vinha. Alternativa C, cachoeira. Em 3, 2, 1, já! Calma, queimou a largada, Nina, queimou a largada. Em 3, 2, 1, já! Aê! Agora sim, vamos lá. Qual é a resposta certa? Fala de novo as alternativas. Uveria, vinha ou cachoeira? Vinha. Vinha? Tem certeza? Ela tá certa, será? Não sei. Está certa! Muito bem. Muito bem. Então, cada um pontuou uma vez. Parabéns às duas equipes. Vamos agora, então, à prova de hoje? Vamos à prova de hoje? Então, quem que a gente chama pra saber como é que é a prova de hoje? Aí me explica muito bem, não é mesmo? Sim. Vocês entenderam, certo? Sim. Doutora, nós estamos como empatados, é isso? Super empate! Então, vamos começar pela equipe laranja. Do Dr. Hélio. Equipe laranja, qual bexiga vocês acham que vai encher mais? 1, 2 ou 3? A gente acha que é 3. A 3? Ah, que tá mais pertinho de vocês. E a equipe verde? A 1? Eu acho que eles escolheram por proximidade, hein, doutora? Vamos ver, então. Vamos lá? Vamos descobrir? Então, atenção, doutora hipotenusa. Vamos descobrir agora. Momento de tensão, Brasil. Tudo pode acontecer nesse momento. Mãozinhas. Vamos ver agora a 3, doutora. Vamos lá. Ai. Vamos ver. Ai. Ponto para a equipe laranja! Doutora, então agora vamos ver como ficaram os pontos neste momento. Vamos ver. Equipe laranja temos. Equipe laranja, no dia de hoje, fez 30
pontos. Uau, parabéns! E a equipe verde? Hoje fez 10 pontos. E o placar total, Vitor? 70! Laranja! 70! 50! Muito bem! Muito bem, muito bem, muito bem. Mas, 70 ou 50? Vocês sabem que tudo pode mudar, certo? Sim! Vocês ainda têm 2 dias para mudar esse quadro e eu sei que vocês vão conseguir. Olha, ele não parou de crescer, oh, amiga, ali. Que coisa maravilhosa. Muito bem. E lembrem-se que na sexta-feira, todos, sem exceção, irão ganhar o kit maravilhoso da Casa Publicadora Brasileira. Vamos todo mundo dar um beijo na Casa Publicadora Brasileira. Agradecer. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Esse kit é muito legal, hein? Então é isso, pessoal. Então, amanhã a gente vai continuar e vamos ver como vai seguir essa brincadeira. Tchau, pessoal. Até amanhã. Tchau. De umas piadas que eu conheço com uva. Elas são muito boas. Estão preparados? Sim, vai. Eu vou perguntar, então, o que vocês respondem, tá bom? Tá bom. Deixa eu ver se eu consigo. Olha só. O que acontece com a uva que fica suando muito? É fácil, é fácil. Hã? Não? Ela vira suco de uva! Suco de uva, muito boa, não é? Tá bom, eu vou contar outra pra vocês, que essa é melhor ainda. Essa é fácil. Tinha uma corrida de frutas. E aí, a fruta que era mais rápida de todas era a maçã. Mas no final da corrida, quem venceu a prova foi a uva. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Não. Se a maçã era mais rápida, isso, por que, que ela perdeu a corrida? Por quê? Por quê? Por quê? Porque a uva passa! Eu prefiro essas piadinhas ruins da doutora Cléo do que aquele cheiro horroroso aqui no laboratório, não é mesmo? Ainda tá um pouco, confesso. Mas tudo bem. Doutora Cléo, eu tenho certeza que suas histórias sobre uvas irão melhorar. Ah, mas eu tenho também outras histórias, caso vocês queiram ouvir outras que não sejam piada. Ah, devem ser ótimas a contar pelas duas últimas. Ah, são sim, tá bom? Por exemplo, a Bíblia, ela fala várias histórias sobre a uva. Mas eu confesso que a que eu mais gosto é nos primeiros milagres, o primeiro milagre, na verdade, de Jesus. Nossa, é que Jesus fez tantos milagres que eu nem lembro mais qual foi o primeiro, qual foi mesmo. Você me ajuda? Pega ali a Bíblia pra mim. Ah, sim, claro. Tá lá no livro de João. Eu gosto muito desse momento. Ai, capítulo 2, aqui, versículo 1 ao 3, você vai lembrar, doutor. No terceiro dia, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o seu casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse, eles não têm mais vinho. E aí? Aí Jesus falou, me tragam calhas com água. Uhum. E tudo milagrosamente se transformou em vinho. Sim, sim, tem um detalhe muito importante, muito. O encarregado da festa provou desse vinho. Uhum. E ele constatou que aquele era o melhor vinho que eles já tinham provado até aquele momento. Somente um milagre mesmo, para transformar água purinha no melhor vinho que aquelas pessoas já tinham tomado. Nós também, recentemente, criamos, sim, né, doutora Cléo, um vinho maravilhoso, né? Um vinho maravilhoso, sim, um suco de uva maravilhoso, assim, da época lá dos tempos bíblicos. E tá ali atrás da nossa bancada. Fique à vontade para provar. Gostem. Agora sim, algo de estirpe e elegância que combina comigo, não é? Muito... peraí, doutor. Aqui não tem álcool, não. Não, é, não. Porque aqui, em Boris Belo, nunca entrou uma gotinha de álcool, viu? Para Boris, apenas o suco da mais pura uva da videira. Não, pode confiar, doutor. Esse daí é puro, original e um tanto rudimentar, como tem de ser. Vamos lá, doutora. Ah, que beleza. Então, pelo menos... Okay. Tchim, tchim. Tá gostoso, hein, ó. Saborei. Mas isso tem gosto de chulé! Doutora Cléo! Ah, você!
Não, então, esse cheiro é o cheiro do vinho? Que coisa! A gente pode beber vinho? Claro que não, Corvo Pepe. Só devemos tomar suco de uva. Aquele que não está fermentado. E o que é fermentar, irmão? Não viu o programa? Eles explicaram certinho. Não vi. A gente ficou ocupado com as frutas podres. Mas viu? Diz aí, o que é fermentar? Oh, bom, tranquilo. Dá pra ver o episódio direitinho no YouTube. Ah, é mesmo? Então eu vou assistir agorinha mesmo. Tchau!